Meu nome é Mazé, moro aqui no acampamento. Eu sou dona do lar, não trabalho no momento. A minha colega comentava, né, que tinha esse acampamento aqui, mas eu nunca tinha vindo, né, aqui. Aí ela me arranjou uma barraca. Eu sou Margarida, tô aqui há 2 anos. Um dia eu tava lá em casa, né, lá fora, varrendo, quando chegou a menina, ei, dona Margarida, só não me diga, ó, lá no Zé Walter, tá cheio de gente, tô invadindo lá o terreno. Dona, minha filha gosta daqui? Que a vovó ir embora. Tu vai, tu deixa a vovó ir embora? Vamos embora daqui, deixar a vovó aqui sozinha, vamos. Vamos sim. Fala. Embora, mamãe. Por quê? Tu deixa a vovó sozinha aqui, não? Deixa não. Aí eu vim, né? De manhã passei o dia todo. Aí de tarde a Carla ligou assim, cara, eu vou pegar minhas coisas. Gostei, né? Cara, eu vou pegar minhas coisas. Aí ela, vai, mãe, viu como é bom, não sei o quê. Aí eu fui lá, peguei minhas coisas, falei, mas a Joana, seu Gomes, tem uma bicicleta, trouxe as minhas coisas, trouxe filhos, trouxe rede. Fiquei aí no acampamento, porque nesse tempo era só o galpão, né? Eduardo, tu encheu as garrafas? Tu leva as garrafas, torneira, para encher o menor 2 garrafas, viu? Oi, bom dia. Meu nome é Lindalva Maria da Silva. Sou moradora da comuna 17 de abril. A minha história de vida foi desde os 4 anos. Foi na perca dos meus pais. Aí sofri um pouco nesse mundo, passei bastante, perdi meus filhos. Fui para São Paulo, sofri um pouco, perdi meu marido em São Paulo, né, de tragédia também. Em 2005 eu vim para cá. Eu vim para cá para Fortaleza. Tá com 5 anos que eu estou aqui em Fortaleza. Aqui vai fazer 2 anos que eu estou aqui dentro. Eu vim aqui, entrei aqui para dentro através do meu amigo, o Edmilson, que é o que mora aqui ao lado meu. No dia 17 de abril, ele chegou em casa e falou para mim, Dalva, nós tem uma... Ele falou invasão, que não é invasão, né? Ele falou invasão, estão invadindo ali na avenida aí. Você quer participar? Eu morria de medo, como já tinha acontecido tragédia na minha vida, eu tinha medo de ser mais uma. Aí quando fiquei até o dia 23. Dia 23 de abril, aí eu vim. Eu vim e vim para ficar. Meu nome é Ana Célia, morava no Barroso. Através de da associação Nossa Senhora de Fátima, uma lida de lá, ela estava aqui na ocupação e pediu para mim vir com ela, eu vim, então
Gostei da ocupação, fiquei aqui. Meu nome é Maria Jamaci da Silva Costa. Eu tenho 65 anos. Né? Me casei com 16 anos, com 8 meses de casada, me separei do primeiro marido, casei a segunda vez e me separei e já sou divorciada. Né? E a minha vida foi muito cheia de turbulência, né? Dificuldades. Morei em casa dos outros. Né? Depois fui morar com os filhos. Mas não deu certo, viu? Aí não deu certo. E eu tinha uma vida muito problemática, né? Sim. Dificuldade, não tinha apoio de ninguém. A minha família também não compartilhava comigo, né? Minhas irmãs, tudo, né? Aí foi aonde eu vim procurar abrigo aqui dentro, né? Procurar um canto para mim morar. Hein? Um já foi. Dentro eu vejo mulheres muito valentes, mulheres corajosas, que têm garra. Tem muitas mulheres aqui que são só ela e os filhos, mas tem a capacidade de assumir o papel do homem, da mulher de casa, né? Eu acho a participação das mulheres muito forte, mais forte do que a dos homens. Porque para começar, as mulheres sempre, foi quem, a maioria delas que estão aqui dentro, todas elas foi quem vieram. Não se importaram com o marido, precisando fazer o homem vir como não vinha, os homens não queriam, e elas vão ficar, é eu, se você quiser vir, eu venho, se não quiser eu fico só, eu sei viver só. Isso aí eu ouvi muito dentro da nossa luta, as mulheres sempre passando por o celular, falando com eles, e eles parece que chamando, e elas na guerra mesmo. Isso aí eu achei muito bonito. E também, até porque quando a gente vai para a luta, a força mais é das mulheres. Se a gente não arrecadar algum jovem, algum menino, os pais mesmo, os pais de família, os donos mesmo não vão. Se é as mulheres e algum homem que vai, é os filhos que acompanham as mães. Mas os homens são mais fracos, não botam muita fé, não acreditam, acham que a mulher, o que é que ela vai ver, não vai resolver nada, o que é que essa doida está fazendo ali, não sei o quê. Eu estive lá um dia, não vou nunca mais. Isso aí eu ouvi muito isso aí. E nem por isso elas esmoreceram, porque continuam a mesma luta. A mesma luta. Às vezes a gente está costurando ali, chega, a mulher está bem empolgada ali com a peça, chega o homem lá, ei, vai pra casa, não sei o quê, a comida lá, não sei o quê, fica aí sendo beijo, não sei o quê. Isso aí a gente escuta, ela vai lá, não sei o quê, se vira, e ela não para, não, nada faz ela parar. No dia quando eu tava por na lona aqui em cima, uma chuva, o ano passado, né, o ano passado não, esse ano, no começo desse ano, uma chuva, e eu aqui em cima puxando a lona. E passou um homem aí e falou pra mim, isso aí é serviço de homem, não é serviço de mulher, não. Quer ser mulher machão? Não, eu não sou mulher machão, eu sou mulher trabalhadeira, estou aqui. As mulheres aqui são batalhadoras. As mulheres aqui estão em frente em tudo. Que seja em manifestação, que seja no trabalho aqui dentro. Tem mulheres aqui dentro que pegam na enxada melhores do que os homens. E os homens, quando falam, bora pegar no pesado, muito se esconde e as mulheres vão na frente. A dificuldade maior que tem aqui, eu não sei se tem, se é porque eles que não procuram, né, a se facilitar, ou se é porque é difícil. Porque para uns, eu acredito que não tem muita dificuldade. E tem outras pessoas que moram aqui que acham que não pode nada porque estão aqui dentro. Se acham presas aqui dentro e que não pode fazer nada porque estão presas. E eu não vejo desse jeito. Eu acho que todo mundo aqui está livre
para qualquer coisa que quiserem, é trabalhar, atrás de emprego. Eu acho que não empata, a pessoa sai de manhã, tá à noite. Porque é como qualquer outro lugar que elas tiverem morando, que a gente estiver morando, a gente tem que fazer qualquer coisa para trazer para dentro de casa, né? Passamos por muitas batalhas aqui dentro, né? Tanto que meia-noite não tinha hora de a dona Jacinta apitar o apito dela e a gente sair nas carreiras, que era a polícia tirando os fios todinho, né? E a gente ia lá para a avenida. Foi muito sofrimento aqui dentro, mas também teve muita recompensa. Que nós, inclusive, eu estou até hoje sem trabalhar fixo, né? E daqui é onde eu tiro o meu alimento, que o pouco que eu ganho, eu me alimento. Se eu fosse pagar aluguel, aí tinha água, tinha luz, eu não ia conseguir sobreviver, né? Que eu sou sozinha, eu não ia conseguir sobreviver. E sempre é na batalha. Tem umas meninas aí, umas mulheres também que são muito fortes, né? A Sheila, tem a Adriana, tem a Joana, que a Joana é a maior força dessa luta aí pra gente puxar alguma coisa pra fazer. Eu costuro, eu faço tudo aqui dentro, eu ensino, ajudo ela. E é assim, Roger, nessa luta aí. Eu tô levando e tô gostando. É duas lutas que eu estou fazendo, uma pela minha casa e a outra luta é contra o meu esposo. Ele não acredita nessas coisas. Posso chorar? Então ele reclama muito. Para mim isso é duas lutas. Quando chegar ao fim eu tem uma grande história para contar, né? Por ele não acreditar e eu sofro com isso porque eu queria que ele acompanhasse a gente. Então eu tô feliz de continuar. Não dou muito ouvido o que ele diz, por ele não acreditar. Xingar, não só ele, como outras pessoas também xingam. Amigos que eu tinha, que eu acredito que não são amigos, né? Pergunto o que é que eu estou fazendo aqui, que eu não preciso de estar aqui, que eu sempre fui uma pessoa trabalhadora. E eu respondo que eu continuo trabalhando, mas trabalhando de uma outra forma. Não da maneira que eu trabalhava para os capitalistas, né? Hoje eu me sinto mais livre, mais liberta. Trabalhando de uma forma diferente. E não pretendo parar por aqui. Até onde der para mim, eu vou. Aí quando eu comecei a trabalhar, aí pronto, eu achei que homem não significava nada. Homem não quer dizer nada para quem quer ir para a luta. Isso é muito bom. E se todos sentissem isso, eu acho que não precisava ter casamento não, pessoal. Casamento traz um pouco de tristeza, às vezes.
As lutas aqui são grandes, né? Nós sabemos que nós enfrentamos uma luta muito grande. Nós temos muitas pessoas diferentes aqui dentro, mas aqui dentro tem muita pessoa amiga, tem muita pessoa que é companheira, que a gente até a gente se encontra nos outros cantos e a gente fala, oi companheira, tudo bom? Aqui a gente somos batalhadores em tudo, né? Em tudo por tudo nós batalha. Que seja de dia, que seja de noite. À noite tem uns negócios e a gente tem que agir também. E nós estamos aqui. Nós estamos aqui confiando em Deus que daqui a um ano nós vamos estar nas nossas moradias. E quando chegar as nossas moradias, que nós cruzar o batente da nossa porta, nós vamos falar, aqui foi.